Fala, viciados do medo. Vocês já se perguntaram, será que animais possuem um sexto sentido? Será que eles conseguem sentir e ver algo paranormal? Esse tema é bem debatido, pois muitos donos de animais de estimação costumam achar estranho certas reações e comportamento dos bichos. No vídeo de hoje veremos animais que supostamente viram fantasmas e que seus próprios donos não conseguiram perceber. Mas antes de prosseguir, se curtem meu conteúdo, peçam que compartilhem meus vídeos em suas redes sociais ou indiquem o canal a algum amigo. Assim o canal continua crescendo. Obrigado. Nesse primeiro vídeo, o cachorro em questão é chamado pelo seu dono, porém ele olha atentamente para onde seu dono está e fica se recusando a ir de encontro a ele. Pela expressão do cachorro, parece estar com muito medo. Ele até tenta ir de encontro ao dono, mas acaba não indo. Será que ele viu algo assustador onde seu dono estava? Veja. Come on. Come on. Annie. Come on. Já esse segundo vídeo é bem interessante. O dono do cachorro já havia notado presenças paranormais em sua casa, como se algum fantasma estivesse habitando ali com ele e seu cachorro. Repare que dá para escutar o som de um aparelho que capta vibrações sonoras de modo mais amplo. Esse aparelho é bem utilizado por caçadores de fantasmas para registrar sons do ambiente da casa de forma mais exponencial. O aparelho também serve para se comunicar com um provável fantasma que esteja ali assombrando o local. Em certo momento, o cachorro age de forma estranha, como se tivesse enxergado algo. Ele fica focado no que vê e de repente ele sai em direção ao que ele viu. Can you walk up my steps? I want to capture you on video, spirits. Look at the dog. Oh, nice. I just seen an orb come through. Ooh, oh my God. I just seen an orb come straight to the right side of the camera at 117. I did see something come from the left side of the dog, but I'm not sure on that. His tail is not moving. See his head turn. Oh, losing focus, losing focus. Oh my God. Bom, gatos também entram na lista. Nesta filmagem amadora, a dona da gata se estranha quando ela passa a olhar fixamente um móvel de sua casa, e como se estivesse interagindo com alguma coisa. Essa filmagem é bem bizarra. Uma norte-americana relata a seguinte situação: sua cachorrinha sempre deixa de fazer o que está fazendo exatamente às 9h15 da noite e fica atenta a um canto da casa onde não há nada. Por mais que a dona da cachorra tenta distrair ela, nada do que a dona faça ou diga resolve o problema. É como se a cachorra ficasse em estado de hipnose, olhando para um canto da casa, exatamente no mesmo horário e todos os dias.
Para piorar, o outro cachorro passa também a acompanhar a cachorrinha e ambos passam a olhar para o canto da casa com bastante atenção. So this is what Bella does, like between 9:15 and 9:30 every night. She stares at the same corner. Actually, we're kind of all tucked in back in the back, and the other dogs are with me, but she cruises out here almost nightly to just sit by herself, even in the dark, and just stare at this corner. Bella, honey. Bella. Bella. It just doesn't really distract her. Her mode of thinking and paying attention to whatever it is. Sometimes medicine will do it too, but nothing compared to what Bella's doing. Although they do tend to raise their head at the same time. There are times when their heads will both go in the same direction where there is nothing. Já neste último vídeo se trata de um dono americano de um gato que diz que seu gato supostamente vê algum tipo de fantasma. Para não duvidarem dele, ele passou a gravar o ocorrido e o gato passa a balançar a cabeça em várias direções, como se estivesse vendo algo a se mexer. Só que o próprio dono faz questão de mostrar a direção para onde o gato está olhando. E dá para perceber que não há nada. Bem sinistro. I've recorded this on my phone and it is in portrait mode, so ignore that. It was about 1 AM and it was in my bedroom and he was staring at the wall behind me and off to the side, sort of into the corner of the room. Some people say jinns and spirits and stuff are often in corners of rooms. So if you believe in ghosts and things and stuff, then get a cat, or maybe don't get a cat because it will probably freak you out when it does this, if it does this. So enjoy the rest of this video, I guess. Então, pessoal, vocês têm algum animal de estimação que age de forma estranha? Vocês acham que animais de estimação possuem uma espécie de sexto sentido? Esse foi o vídeo de hoje. Obrigado e até o próximo vídeo. Mwahaha!